Estamos de volta, você que tem do outro lado com o programa da comunidade. São 12 horas e 16 minutos, a pessoa tem que espremer assim o olho para poder enxergar. E você pode participar 3307-3951, 3307-3952. Você que está aí do outro lado, está apertado. Hoje é que dia? Hoje é dia 23, né? O dinheiro já acabou, recebeu lá no início do mês, acabou o dinheiro. Não tem mais dinheiro, não tem problema, você que está aí do outro lado. Você pode contar com o Avancar. O Avancar é um cartão de antecipação salarial. Com ele, 20% do seu salário são antecipados todos os meses. E sabe o que isso significa? Que você tem acesso a uma rede enorme de estabelecimentos que aceitam o cartão Avancar. E olha a Carol aqui comigo para provar isso. Tudo bem, Carol? Tudo. A Carol está distribuindo os cartões Avancar em unidades de saúde da Suzan para você que é funcionário público do estado do Amazonas. Olha aí o detalhe da Carol. Então você que está aí do outro lado também pode ter o seu cartão Avancar. É muito fácil, é só passar lá com as meninas que estão em unidades de saúde do estado para poder ter o cartão Avancar. Agora, com o cartão Avancar, além de você comprar lá no mercado, abastecer no posto de gasolina, você compra até eletrodomésticos. Não acredita não? Eu vou te mostrar, porque eu fui lá conferir mais uma loja credenciada que vende com o cartão Avancar. Dá uma olhada aí. Quer fugir do calor? Com o Avancar na TV Lar, você compra o ar-condicionado e o ventilador. E o celular, vai trocar? Então pega o seu Avancar e passa na TV Lar. E a geladeira quebrou? Com o Avancar na TV Lar. Usou? Comprou? Com o Avancar na TV Lar, a sua casa vai ficar completa. Móveis, eletrodomésticos, utilidades, todas as facilidades que você já conhece. Aproveita! Com o Avancar na TV Lar, é muito mais fácil comprar. Viu aí, você que está do outro lado, você pode ter aí uma série de vantagens, você que é funcionário público e colaboradores de empresas privadas. Então não dorme no ponto não. Hoje, as meninas do Avancar estarão no Hospital e Pronto-Socorro 28 de agosto, no SPA São Raimundo, no Chapô Prevô, Caime e no Panda Codajás. E no Panda Codajás, além do Panda Gilberto Mestrinho também, Panda Codajás. Então passou por elas, chega lá. Pega o cartão, desbloqueia e você ainda vai ganhar um super brinde Avancar. Avancar, com ele você só tem a ganhar. Walter, com você. Eita! Sem problema, quem sabe faz ao vivo o programa ao vivo. Vai lá, Walter. Pois é, quem sabe faz ao vivo, o nosso programa é ao vivo, por isso são 12 horas e 19 minutos. Agora o caso é de polícia. Noite violenta em Manaus, dois homens foram mortos a tiro. Um na Compensa, Zona Oeste, e outro morreu dentro de uma igreja evangélica, na Zona Norte. Vamos ver no VT. Por volta de 8h30 da noite, um homem identificado como Roberto da Silva Amaral, de 40 anos, foi morto no bairro da Compensa, Zona Oeste da capital. Então, o que foi informado pelo filho do cidadão que foi alvejado aí, que veio a óbito, é que mais cedo ele teve uma discussão com o cidadão aí que ele não quis informar o nome. E pode ter gerado esse acerto de conta, né? Outras informações que tratam-se de envolvimento com tráfico de droga, mas aí cabe à Polícia Civil investigar se realmente foi por esse motivo ou não, né? Segundo testemunhas, um carro com quatro suspeitos passou pela rua Castelo Branco e um dos passageiros efetuou os disparos contra a vítima, que morreu na hora. E também no Monte das Oliveiras, na zona norte da capital, um outro homicídio foi registrado por volta das 9h30 da noite. De acordo com a polícia, a vítima foi identificada apenas como Jeremias e morava na comunidade Piorini. Segundo o relato de moradores, suspeitos em um veículo preto passaram e atiraram contra a vítima, que correu e pulou o muro de uma igreja evangélica onde no momento acontecia um culto. A vítima pediu socorro, mas não resistiu aos ferimentos e morreu no local. A delegacia especializada em homicídios e sequestros vai investigar os casos. Aí uma noite violenta ontem, foi noite violenta, dois homicídios. O negócio estava brabo ontem, né, Márcia Lasmar? Muito, muito difícil, Valdo. A gente vê aí que, mais uma vez, a gente, quando vê esse tipo de homicídio aí, a gente acaba tendo sempre aquele resultado de que é envolvimento com o tráfico de drogas. E, infelizmente, quando a gente vê essas execuções que trazem aí essa dor de cabeça toda para a Delegacia de Homicídios e Sequestros, que sempre desvenda os casos e traz uma resposta para a comunidade, a gente vê como está perigosa a situação e, infelizmente, o combate é esse, é em seguir por esse caminho.
combater o tráfico de drogas. Até agora, nós estamos em março, já foi uma tonelada de apreensões de drogas só agora em 2016 e mais 10 do ano passado. Então a gente espera que cada vez mais a Delegacia de Repressão e Combate ao Tráfico de Drogas e Crime Organizado trabalhe incessantemente para poder trazer segurança para a gente. São 12h21, a gente segue trazendo informações para você. Um dos envolvidos na morte da criança de 3 anos, baleada na última sexta-feira, foi encontrado morto na manhã de ontem no CDP, no Centro de Detenção Provisória. Essa imagem que você vê aí é o Cleusamir Oliveira, que acabou pegando uma surra dos outros detentos e foi ainda atendido no Platão Araújo, no Jorge Teixeira, mas não resistiu e veio a óbito. É esse de amarelo que você está conferindo aí nas imagens, viu? Ele e Paulo Roberto Viana de Oliveira, que era aquele rapaz de camisa preta de 24 anos, foram presos logo após o crime pelos policiais ali da 21ª SICOM. Um terceiro suspeito, identificado apenas como Thiago, que também participou do crime, está foragido. Então você aí na tela acompanha o Paulo Roberto de preto e o Cleusimar, que é esse de amarelo que você está verificando aí. Esse que você acaba de ver é o Thiago. O Thiago está foragido e provavelmente foi o autor dos disparos. Isso não significa que os outros dois também não respondam pelo crime de homicídio. Quem está junto com o homem para cometer o homicídio também responde por crime de homicídio. Respondia no caso do Cleusimar, porque o Cleusimar foi morto pelos colegas de cela, que não satisfeitos por ele ter matado uma criança de 3 anos de idade, acabou apanhando até a morte. O Thiago, enche a tela, por favor, Cris, com a foto do Thiago, está foragido. Então você que está aí do outro lado, que tem informações do paradeiro do Thiago, entre em contato e denuncie o Thiago pelo 181. A sua identidade vai ser preservada e você vai colocar um homem perigoso que está na rua e que teve a coragem de atirar a ermo contra uma casa que tinha criança dentro e acabou matando uma criança de 3 anos e está foragido. Não se contente com isso. Entregue o Thiago para a justiça, para que o Poder Judiciário se encarregue de puni-lo. 12h23, Walter. Pois é, Márcia, muito bem. A sirene não para na nossa ronda policial aqui no Agora, o programa da comunidade, levando informações de polícia para você que está acompanhando nosso programa. Homem acusado de matar o sargento do Exército em Manaus é preso em Boa Vista. Leandro Figueiredo, de 23 anos, estava foragido há mais de 2 anos. Ele é acusado de latrocínio do terceiro sargento do Exército, o Francisco Siqueira, em abril de 2014. O suspeito estava com mandato de prisão em aberto desde julho de 2015, expedido pelo juiz Mauro Antuni, da terceira vara do Tribunal de Júri. De acordo com a polícia, Leandro foi preso na casa da mãe dele, na zona oeste de Boa Vista. E essa aí é a informação, é a foto do Leandro que a gente traz para você aí. Mais um mandado de prisão que foi cumprido e mais uma resposta à sociedade. Sabe por que os crimes acontecem, viu, Walter? Os crimes acontecem porque quem comete o crime acha que nunca vai ser preso. Porque você há de convir comigo que se a pessoa entende que vai ser presa, ela não comete crime. Então é extremamente importante a gente trazer aqui essa resposta à sociedade, esse resultado das investigações e, mais do que nunca, as prisões. As prisões são fundamentais para trazer essa sensação de segurança para as pessoas que estão em casa, viu, Walter? Pois é, são 12 horas e 25 minutos. O seu programa Agora é ao vivo para toda Manaus, para os interiores aqui do Amazonas. Também você está acompanhando todas as informações. E ontem, 260 quilos de drogas foram apreendidos em Tefé, no interior do Amazonas. Foi durante uma fiscalização do IBAMA com o Batalhão Ambiental da Polícia Militar. A embarcação partiu da comunidade Breu no Alto, né, lá no Solimões, e tinha como destino Manaus. 12 pessoas foram detidas. O caso é investigado pela Polícia Federal. O negócio vai pegar lá, viu? Olha só, Amaral, Walter, que a gente está percebendo aqui, que a gente está trazendo para você que está aí do outro lado, Walter Frota, a gente traz aí um tiro que era para acertar uma coisa e pegou outra. Olha o que é a Polícia Militar trabalhando junto com os policiais militares ambientais. Olha o que a gente traz para você que está aí do outro lado.
eles foram pesquisar para saber se existia apreensão de peixe regular. É um período de Semana Santa, eles estão ali verificando se tinha pesca, época de defeso, se tinha pesca ilegal ali acontecendo, e acabaram achando 200 quilos de drogas. É muita droga, a gente entra na conta aí de uma tonelada desse ano e vai para 1,2 tonelada. Olha quanta droga. Você que está aí do outro lado, está olhando aí o programa da comunidade, que a policial, os policiais militares da Polícia Ambiental acabou aí trazendo para a gente. Apreendidas drogas e 12 pessoas presas. Eu acho isso demais, porque prova mais uma vez que o crime não compensa. E você que está no mundo do crime, mais dia menos dia, ou vai preso ou é executado pelas pessoas que você está devendo. Então é bom sair dessa vida e enveredar pelo mundo correto. A gente sai lá de Tefé e vai para Parintins. A gente vai para o estúdio do programa da Comunidade do Agora com o nosso correspondente Tadeu de Souza, que traz mais balanço da Polícia Militar. Adoro quando traz resultado de investigação da Polícia Militar. E a gente vai trazer agora da Polícia Militar de Parintins, 12h27, na tela. Alô, amigos do programa da Comunidade. O clima na Ilha Tupinambá está tenso, está? A cidade está movimentada, tanto na parte política como também na parte policial. O nosso primeiro destaque é policial. A viatura de duas rodas, a guarnição das motocicletas, voltaram a agir aqui na Ilha Tupinambá e, em menos de 24 horas, duas apreensões de drogas e prisões de traficantes. Na tela do Agora. A volta das guarnições motorizadas da Polícia Militar resultou na apreensão de drogas e prisão de traficantes que vinham abastecendo a cidade de Parintins. Só no último final de semana, em menos de 24 horas, foram duas apreensões de drogas feitas pelas guarnições que voltaram às ruas depois do programa Agora ter cobrado do Comando-Geral da Polícia Militar. Márcia e Walter, quero lembrar que o retorno da guarnição de duas rodas das motos foi um pedido feito aqui no programa Agora, no programa da Comunidade, ao Comando-Geral da Polícia Militar. E agora vamos falar de política. Pela primeira vez, né, Parintins está assistindo aí uma ação da Justiça dentro da Câmara Municipal de Parintins. Na tela do Agora. O juiz da primeira vara da comarca de Parintins, Fábio Olinto de Souza, determinou ontem o afastamento do presidente da Câmara Municipal, vereador Everaldo Batista, do PROS, e do vereador Rai Cardoso, do PMDB. Os dois foram denunciados pelo Ministério Público Estadual por falsidade ideológica, peculato e estelionato. A crise no Legislativo Municipal começou a partir da denúncia de que o vereador Rai Cardoso havia negociado toda a sua cota de gasolina do ano de 2016, no valor de R$ 10 mil, com o empresário Suami Viana, e não havia entregue a gasolina, motivando uma denúncia na justiça por parte do empresário. O presidente da Câmara, segundo os promotores, foi o avalista da operação e, por isso, terminou denunciado. A vereadora Karine Brito, do PHS, vice-presidente da Casa, assumiu o Legislativo Municipal. Os 12 vereadores afastados estão recorrendo da sentença do magistrado. Ontem à noite, Everaldo Batista falou com exclusividade para a TV em Tempo, SBT. Nós já estamos recorrendo, nós temos advogados já em Manaus e vamos recorrer e mostrar que, na verdade, nós não temos nada a ver com isso, a não ser a nossa culpa de ter assinado um documento como testemunha ao vereador e que na qual fez o que fez e nos envolveu nessa situação. O advogado do vereador Rai Cardoso, Fábio Cardoso, disse que vai entrar com recurso denominado agravo de instrumento. Walter e Márcia, a crise no Legislativo parintinense vai ampliar, vai aumentar. Por quê? Porque os suplentes estão questionando o fato dos mesmos não terem sido imediatamente convocados para assumir os vereadores que foram afastados. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Obrigada, Tadeu de Souza. São 12 horas e 30 minutos. Walter Frota. Pois é, Márcia, essa foi a nossa ronda policial aqui do programa Agora, o programa da Comunidade. E tem mais uma dica da Márcia Lasmar. Diga adeus para gordura localizada com Imecap Redutor de Medidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu não estava satisfeita com o meu corpo. Tinha pneuzinho, gordura localizada, aquela barriguinha chata que não sai por nada. Mas aí uma amiga minha, que é modelo também, me indicou o Imecap Redutor.
Eu tô adorando os resultados. Eu tô muito mais sequinha, os pneuzinhos foram embora. Tomei as cápsulas, tô passando creme e eu não quero que isso volte nunca mais. Viu? Imecap Redutor é um tratamento completo para a redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor de Medidas é indicado para homens e mulheres. Atenção, homens! E combina creme e cápsulas. O creme elimina a gordura localizada. Já as cápsulas agem de dentro para fora, destruindo as gorduras mais profundas. Gordura localizada tem solução com Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceitem. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Walter, é com você. Pois é, Marcela Asmar, você deu a dica e eu estou dando outra dica aqui, que nós vamos agora para o intervalo, porque são 12 horas e 32 minutos e você vai ligar aqui, ó. Fecha aqui para você que vai ligar agora para participar da... do Agora Prêmios. Agora Prêmios, telefone está no ar. 3307-3951, 3307-3952. Daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui no Agora.